Diz que o povo é rico, boa. Nós só temos hoje e grande alvo é grande. Tudo o que pode. Carisma do processo, ingredismo ao próximo, eres tempo, da época, da hora, ritual, eres ruor, alifai, mentei, eis aqui. Tudo bem, se apoio, que não é isso. A ver, não pode haver, tudo bem? Bom. E aqui, tudo bom? Mas a gente que entrega em Albatos, que é esse verbo. Esquece. Já lá está, vamos lá. Olha isso. O outro é o que vem. Vem de boa. A pijada é o que é o que. Da frente, se não é o amantor. O outro. Nós vamos ter a mulher de um evento aqui. A pedir para o bem bom com você, se não é o amador, que é o abac. Dair da pessoa, quinta mão, terça mão, osso, as amador, o abac, é o abac. Dirão, vai, eu te acompanho, eu te acompanho.